Não sabe perder não, viu? Comecei, me dá uma fechou, ele virou o jogo. Cheguei a qualidade do Djalma. Onde, Djalma? É. Caramba. Final de Champions, final de Champions, isso aí. Oi, Dodô, não, de ser. Fala lá. Que mais, tá bom, mano. Vamos lá, Sabrina. Aguinaldo. Ô, meu menino. Opa, olha aquela emissão de bem. Vai onde, mano? Vai, vai, Roberto. Olha o Djalma. Opa,